É isso aí, pessoal. Os meninos aqui não param, não. Na frente aqui da bicicletinha. Um abraço para o amigo Zé da bicicletinha. Dr. Ganzela também passando de bicicleta. Muito cuidado, viu, pessoal? Está passando uma tabuca aqui. Aí, ó. Estamos com o celular em mãos, com muito cuidado. E estamos filmando nos amiguinhos aqui. Ao vivo. Uma mensagem, Dr. Ganzela. Boa tarde, estou aqui gravando com vocês. Agradecendo a cada dia, a cada momento. Tudo que você... Oh, 2020 está indo embora. Falta só dezembro para encerrar 2020. Estamos aí com vocês, seus amigos. Que Deus abençoe cada um de vocês. Obrigado. Dr. Ganzela comemorando a chegada do ano 2021 já? Estamos em 2021. Estamos próximo, não é isso, próximo, Dr. Ganzela? Próximo da segunda. Oh. Aqui agora tem que ser no pé, pessoal. Okay, a bicicleta nossa não é tão potente assim igual a do Rodrigo. Não. A bicicleta já do Rodrigo Daniel, o locutor Bananinha, já é mais potente um pouquinho. Essa bicicleta é quantas marchas, Rodrigo? Não sei, não. Ela é potente, parece uma moto, hein, o modelo dela. Não. Já do Ganzela é mais humilde a bicicleta, Ganzela? É de um locutor humilde? Não, portanto é andar. Olha só o morrão, hein? A serra já os fica. Meninos estão pensando em subir. A popular serra da Jacutinga, pessoal. Olha só que legal. Agora é só descer? É. Então vamos lá, pessoal, a descidinha aqui, vamos lá.